Buenas noches. Estamos no ar, desculpa o atraso aí, galera. Eita! Como que apareceu um cavalo aqui dentro? Ué! Que tanto de bicho é esse que apareceu aqui de repente, galera? Será que foi alguém que deixou aqui? Isso. É alguém que tá ali? Acho que foi alguém que deixou aqui. Deve ter sido. Acho bom, nem preciso correr atrás dos bichos. Mas buenas noites, galera. Está no ar mais uma live. Bora brincar um pouquinho aqui na 1:18. Eu queria, na verdade, galera. Eu queria ter. Mas não, é um zumbi ali. Cadê? É um zumbi aqui. Achei que era alguém. Eu queria ter minerado e ter evoluído um pouco mais, galera. Coletado uns recursos pra gente poder avançar, brincar com algum mod hoje. Mas eu confesso que eu não consegui evoluir. Que isso? É alguém me trollando, com certeza. Com certeza é alguém me trollando. Alguém setou aquele ponto e tá teleportando o bicho pra cá. Quem que é? É o clown. Olha lá! Que isso? Não consigo olhar pra galinha. Chicken. É o Clown e a Carol que estão me trollando? Que é isso, velho? Oh, meu Deus do céu! Guardar essas coisas aqui, velho. Vamos minerar, galera. Eu fiz um túnel ali e achei uma caverna gigantesca. Isso é o quê? É magia? O que é isso? É o clown? Eu não sei. Meu Deus. Tá, vamos lá. Deixa eu ver. Eu tô com três picareta aqui. Acho que eu preciso fazer um outro espadinho. Uma espada reserva aqui também, ó. Ah, meu Deus, minha mochila tá cheia de coisa. Osmium. Tem até osmium nesse modpack sem ter o mecanismo, cara. Achei tão estranho isso. Aluminum e níquel. Pam, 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 pam. Tô aproveitando pra farmar bastante dipslate, porque a partir dessa versão, galera, eu só construo com dipslate. 1.18 dipslate, cara. O bloco bonito. Vamos lá, vamos descer lá. Tu, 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 tu. Aqui, ó, eu achei esse cavernão, cara. Vamos dar uma iluminada para aquele lado ali. Eu tava iluminando aqui, acabou minhas tochas.
Eu tava olhando, galera, o Create na 1.18, ele só duplica o minério se você farmar o minério com Silk Touch, cara. E aí, Eric, beleza? Buenas noches. Ih, vamos dar uma olhada. Isso ali, galera. E aquilo lá, que aquilo lá? Ô, louco! E aí, Eric, tranquilo? Veridium do Create? O que eu faço com esse bloco? É só construção. Verdão assim, bonitão. Gostei. Depois eu vim farmar ele. Tem alguma coisa assim dentro dele? Não. Só o bloco mesmo. Parece que não, né? No miolinho aqui não tem nada? Aparentemente não. Depois vamos armar esse Veridium. E aí, Marcele? Buenas noches. Eita. Tá fora. Vem lá. Desce, desce aqui. Buenas noites. Fique à vontade aí, Marcelo. Cadê? Olha lá, não veio não, safado. Tem mais um. Esse aqui é 1.18, Marcele. Eu não coloquei no título, né? Esqueci de colocar no título aí. Eu sempre coloco. Os caras não perdem tempo. Sim, no dia que. Praticamente no dia que lançou a 1.18, começou a lançar mods e tal, sabe? O pessoal já tava esperando muito, né? Já tava de olho. Mas assim, Marcele, tem muito bug ainda, sabe? Muita coisa, mas tem muito mod. Já tem muito mod. A ideia aqui é a gente experimentar um pouco, ver como é que estão as coisas aqui, né? O modded da 1.18. Eita! Sai lá. Ai, ai, ai. Aéreos, geração de minério. Isso tudo a gente. Vai vendo aqui. O que é isso aqui, cara? Que medo. Oh, Dimensional Shard. Aqui tem F-Tools. Essa é a segunda live que eu tô fazendo aqui, Marcelo. A primeira live a gente deu uma volta, escolheu um lugar. Foi numas vilas, saqueamos umas vilas e tal. Hoje é a segunda live que eu tô fazendo. Eu queria ter minerado já, sabe? Mas por outro lado, acho que é até bom. Como é a primeira vez que eu tô minerando e explorando, é até bom pra gente mostrar também. O que é isso aqui? Glow Silk. Eu consigo usar. Só me deu um.
Ah, legal. Dá pra gente bolar uns enfeites com isso aqui, hein? Ih, não dropou nada agora, já era. Não dá mais não. Achei que ele sempre dropava. Nossa, aqueles cachorros ali são treta. Ai, meu Deus. Esses cachorrinhos são treta, velho. Eu acho que ele invoca mais, cara. Ai, caramba. Muere. Muere, demônio. Não vi nada sobre 18 ainda. Esse mod que tem os cachorrinhos junto é muito chatinho. Pois é. É o Ars Novo, que, se eu não me engano, que spawna aquele mob ali. I don't know if I can do it. Queria, na verdade, ver se eu achava uns diamante. Mas assim, ô Marcele, ainda tá muito precário, sabe? Os mods. Olha, outro bloco diferenciado aqui. Então, ainda tem muito calcite, ó. Azurine. Interessante. Então, o Create vai trazer mais blocos, ó. Tá vendo? Isso é legal, ó. Do Create, isso. Caramba. Oh, meu Deus, sai fora, Creep. Que isso? Que susto esse bicho esquisito voando na minha direção. Ai, ai, ai. Oh, meu Deus, corri pra um lugar que eu não sei onde que eu tô. Ai, morre, morre, demônio. Queria que eu... Corri. Não! E eu não sei quem que tava spawnando esses bichos aqui na minha base ainda, viu? Olha, eu fico todo brilhando. Levar umas tochas aqui. Vamos tentar pegar nossas coisas. E aí, seu Vasconian, beleza? Buenas noches. Ah, torcer pra conseguir chegar lá sem precisar de espada, velho. Acabei de morrer, Basconi. Você chegou aí na hora da minha morte. Mas ó, já tem a playa de. Tá vendo, galera? Tem um bocado de coisa já. Deixa eu iluminar aqui. Baixo. Ai, meu Deus, tem um zumbi aqui.
Pra cá, ó. Foi. E ao invés de correr pra lá, eu corri pra cá, ó. Pô, até a mochila vem pro slot certo, ó. Ilumina aqui. Beleza. Ilumina mais em cima ali. Sobe. É bonita, né, cara? É do Biomes ou Plenty? Acho que é. Rapaz, essas cavernas são legais, cara, mas elas deixam difícil a exploração, né? Ah, meu Deus. Cara, eu acho que eu vou focar, galera, em. Focar em fazer uma descida até o level lá do diamante, cara. Pra gente pelo menos farmar uns diamantes. E fazer as coisas de diamante, né? E aí depois a gente explora os mods. O que é isso aqui? Ei, ninja, buenas noches. É isso. Vamos fazer uma descida segura para a gente poder esquematizar isso no processo da mineração. E aí depois a gente desenvolve os mods para dar um salto na qualidade de vida. Trabalhar até 20 horas. Você viu que lançou ATM 1.18? É esse aqui, João Pedro. É o Aldemod 7. É exatamente esse aqui, cara. Ó, que legal isso aqui. É exatamente esse que estamos jogando, João. Vamos catar esse ferro, porque ferro é importante. Inclusive, eu acho que eu vou fazer até uma calça de ferro pra mim, cara. Aqui, ó. Mais ferro. Isso aqui é o quê? Silver. Não vou pegar silver por enquanto, não, galera. Focar em fazer uma ferramentinha de Dima. Depois a gente volta catando os outros minérios. Quando tiver uma ferramenta melhor. Talvez com eficiência, né? PC não roda o Aldemodes, cara? Não tá muito pesado, não, ô Ninja. Apesar de que é 1.18, né? E a 1.18 já é um pouco pesada, né? Mas o modpack não tá muito pesado, não. Ah, pelo menos para carregar, ele carrega assim, mas muito mais rápido do que o Enigmática 6, por exemplo, sabe? Mas muito mais rápido. Tanto para carregar o mundo. Quanto para carregar o mapa. Vou focar no ferro, redstone, lápis. Aqui, ó. Ferritio, não tem mais não? Sério, só um? Só um, You're crazy. I love it. Semente de que é isso aqui? Flaxseed? É interessante. Já temos linha à la volonté. Quem chegou aí? Damon! Seja muito bem-vindo aí, Damon. Valeu pelo seu follow. Sinta-se em casa. Fique à vontade.
Vou farmar andesito também, galera. Fazer umas farms do Create, né? Farm de comida, de madeira, essas coisas. Vou fazer tudo de Create. Redstone. Ó, é difícil a gente acostumar, né, cara? Por exemplo, aqui eu tô, galera, na camada 7. Sabe? É difícil. Tem hora que eu olho assim, eu não acho que eu tô na camada 7. Opa, ouro. Ouro, vamos pegar, galera. Também. Focar um pouco mais nos vanilla. Aqui, gente, mod de ferramenta, eu acho que só tá com o Silent Gear, tá? Será que aqui é um geodo? Não, parece que não, né? Não, parece que não. É, pra minerar ele é ruim, mas o Ninja, pra mim, é o bloco mais bonito que já inventaram, cara. Tava até falando agora um pouco antes aí. Tudo que eu for construir agora, a partir da 1.18, é com Deep Slate, saca? É bonito demais esse bloco, cara. Opa, uma redstone ali. Tô na 1.16, o tempo demora para carregar as chunks. É, então. E aqui o da 1.18, se bem que tá leve ainda, tá com pouco mod, sabe? Mas ele carrega muito mais rápido, cara. Aqui essas coisas. Guarda isso aqui também. Tocha, quero que fique aqui. Esses sticks também pode ficar aqui. E é isto. Cara, olha o tamanho dessa cavernona, hein? Olha. Cara, que creeper estranho, né, velho? Vamos lá, galera. Vamos focar no caminho. Opa, aqui tem ferro, ó. Ah, eu não falei, né? Eu achei esse tipo um acampamento aqui, galera, no meio da. You're crazy. I love it. Ô, espada de ferro não tá valendo nada. É um acampamento, galera, ó. No meio do nada aqui. E tem outro ali, ó. Vamos tentar chegar naquele lá. Ai, meu Deus, que susto! Ah, que tem aquele mod do Artifacts! Nossa, eu vou morrer pra esse baú. Corre, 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 corre. Que susto, velho! Falou, mas o zumbi tá abrindo o baú? Que é isso?
Cara, espadinha de ferro não vale nada, cara. Cadê o baú? É isso aqui? Cadê ele? Uai, ele sumiu? Ah, ele dropou. Ah, dropou logo esse. O que aconteceu? Será que o zumbi matou ele? O que é aquilo ali? Um pouco diferente aqui. Mais bloco do Create? Ô louco, quantos blocos diferentes o Create trouxe, galera? Olha, várias descobertas. Que susto aquele baúzinho, cara. Ah, não, já tem tocha aqui, ó. Cara, o ruim é assim, galera, que tá muito espaço aberto, então precisa iluminar muitos lugares, né, cara? Vamos dar uma olhada nesses baús aqui. Ah, sério? Ó, aí trollou, hein? Olha! Ah, aqui foi melhorzinho, Tiquinha. Pelo menos veio esse troço aqui, dá pra gente fazer uma lunetinha. Oh, sacanagem, que lootzinho, bem mais ou menos. Vamos lá, vamos focar na nossa descida até as camadas dos diamantes. Ó, minha escada tá aqui, galera. Ih, o que que eu quero fazer? Cadê? Onde que a gente tá? Tá, eu tô aqui. A minha base é aqui. Então, eu quero virar para cá, eu acho. Não. Minha base é para lá. Minha base é para cá. Uai, sério? Não parece que eu andei tanto pro lado assim. É, aqui tá meu coisa. É, e eu quero voltar bem indo para a base, tá certo? Vamos descer aqui. Então é para cá, né? Isso? Isso. Nessa direção. Vamos começar a cavada aqui, ó. E aí, caô. Coab! Coab, valeu pelo follow, Coab. Seja muito bem-vindo ao hospício aí. Fica à vontade, Coab. Boa noite. Qual é a banda de fundo? Smashing Pumpkins, Nando, que chama. Pra mim, uma das melhores bandas dos anos 90, cara. Eu, pelo menos, curtia demais. Era fanzaço do Smashing Pumpkins. Seriam abóboras esmagadas, alguma coisa assim. Esmagando abóboras, algo assim, cara, sei lá. Smashing Pumpkins. Ai, meu Deus, urânio, não dou conta de quebrar. Então, desvia aqui. Sério? Sério que eu fui fazer o desvio pro lado que tá cheio de. Tomar aqui, ó. Deixa eu ver aqui, galera. Nós estamos na camada menos 26. O Dima é na. Ah, nós vamos até a menos 56, eu acho, pelo menos, hein, galera? Vamos até a menos 56. Então, mais 30 para baixo aqui. Beleza. Eu não percebi também se você que matou o zumbi. Eu acho que foi o zumbi, Basconia. Jogando sozinho?
Tem o Clown e a Carol aqui no servidor agora, ô Nando. Mas eles têm a base deles e eu tenho a minha, saca? É, o diamante é lá embaixo, cara. Tem um. Isso aqui, ô Nando, você consegue lá na Wiki do Mine, ó. Essa imagem aqui, ó. Ela tá na Wiki do Mine. Vou mostrar aí na live. Aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui você consegue ver. É um gráfico, né? Que mostra as camadas que geram os minérios, galera. Então, por exemplo, ó. O verde aqui, se eu não tô enganado, é esmeralda, tá vendo, ó? Então a esmeralda vai dar aqui nessas camadas, entendeu? Nas montanhas de bioma, de montanha, né? Quanto mais alto, maior, porque fica mais gordinho aqui, né? O verde, tá vendo, ó? Agora, por exemplo, ó, esse ouro aqui é o ouro que dá no. Aqui, ó, o ouro rachuradinho, né? E esse ouro. O ouro ele dá nessa camada, tá vendo, ó? Então vai dar daqui até aqui embaixo, ó. E o diamante é aqui, ó. Quanto mais baixo, maior a chance de você achar aqui, achar diamante, ó. Mas essa imagem tá lá, galera, no na Wiki do Mine, tá? Pra quem quiser. Sunday, bloody Sunday. Aí ali você consegue, inclusive tem ali os veios, veio de cobre, veio de ferro, sabe? Onde que você consegue achar e tudo mais. É interessante aquele gráfico ali. Vamos colocar a tocha aqui, ferro a gente pega. Massa, vai dar certo, Nanda, já já. Tô ouvindo lava. Quantos mods? Aqui fala? Não sei se aqui fala, cara. Sunday, bloody Sunday. Não sei se aqui fala os mods, velho. Não achei aí, vocês acharam? Antes falava, né, velho? Tantos mods ativos, agora não fala mais. No F3. Sunday, bloody Sunday. Agora não fala mais. Options. É. Não sei quantos mods tá com. Não, galera. Ó, tem bastante urânio aqui para baixo. Acho que não tem nada nesse pack que usa urânio, tem? Ei, Sérgio, buenas noites. Galera, para quem não viu, hoje saiu um vídeo lá no YouTube da série Create Above and Beyond, tá? É, quem não viu, dá uma exclamação YT aí, ó, que vai ter o link do canal. E hoje, galera, foi a estreia do Damian como editor lá do canal. Ele entrou em contato comigo, a gente conversou e ele vai editar a série Create Above and Beyond lá pro canal no YouTube. Então, dei uma olhada, a gente já identificou algumas coisas que pode melhorar. Ele tá começando com a edição, mas eu gostei muito quando ele me mostrou os trabalhos que ele tinha. E achei que ele tem futuro, cara, como editor. Gerador que usa urânio? De qual mod será? Clau, foi você que spawnou aquele monte de bicho lá na minha base? You're crazy. I love it. Sozi, seja muito bem-vindo ao hospício aí, valeu pelo follow. É, foi você, né, safado?
Mas de repente eu cheguei, eu abri a live, cara, e aí fui conversar uns negócios aqui em casa. Por isso que eu acabei demorando um pouquinho, galera, porque tava resolvendo umas coisas ali. E aí, eu cheguei. Qual que nós estamos, hein? Menos 47. Vamos chegar até na menos 56, galera. Deixa eu ver onde que eu já tô. É, tô quase próximo aqui também. Aí tava FK, cara. Quando eu voltei, tinha cavalo, porco, galinha. E eu tô assim, uai, como que esse tanto de bicho apareceu aqui, né? Uia. Pode andar aqui atrás de Dimas. Dimas. Aí eu cheguei, tinha um monte de bicho lá, cara. Aí quando eu vi lá, estava spawnando num bloquinho lá. Então eu tô achando que. Ah! Aqui, meu Deus! Que é aquilo? Clau, vem me salvar, Clau! Vocês viram? Olha lá! É! Corre! Ai, ele sobe um bloco. You're crazy. I love it. Como é que eu vou pegar minhas coisas? Clau! Clauzinho do meu coração! Não, eu acho que é do Alex Mobs, ô Sérgio. Venha, Clau, vem comigo, vem. Isso. Quero ver se você topa mexer comigo agora. Eu tenho o Clau e não tenho medo de usar, tá ligado? Qual é, meu irmão? O quê? Tá achando o quê, rapá? Catei minhas coisas. Cadê essa Mardita? Correu, Clown. Ela correu. Correu de medo. Vamos lá. Vai alumiando aqui. Cara, ela passa em um bloco, velho. Isso é sacanagem, hein? Isso é sacanagem ela passar em um bloco. Achei. Achei sacanagem. Putz. Bom, pelo menos ela despawna, né? Quando ela morde a gente. Ou essa aí, pelo menos, despawnou, né? Oh, e vocês nem pra avisar que o bicho é forte. Ô, Clown, valeu de qualquer forma a força. Infelizmente, ela ouviu eu te chamando, que eu gritei muito alto e correu. Mas vai ter outras oportunidades para você me salvar, Clown. Prometo, viu? Ah, valeu, Vitor. Valeu, Vitor. Deixa eu mudar, peraí. Aí. Prontinho. Ah, ninguém me avisou, velho. Ô, ninja, porra, velho. Vocês nem pra falar. Ô, Messi, corre, o bicho é osso, o bicho é osso. É treta, é treta. Não, os caras ficam calados, velho. Ô, nem um Dima assim amostra, né, galera? Ah! Em cima da lava, velho. Tá, isso aí a gente deixa pra depois. Vamos procurar um que esteja mais fácil. Vamos procurar um. Esse, procura a vantagem do terreno, ó, tá vendo? Ó. Morre, aranha. Nossa, aí lagou. Eu não sei se o creep explodiu ou não. Ninja mandou você correr. Eu mandei abraçar.
Eu achei, galera, eu imaginei que ela era treta, mas eu achei que ela não passava em um bloco, não. Cara, esse é o Creeper normal? Pô, nem pra ter uns Dimas assim à mostra, hein, velho? Que perigo isso aqui. Que é o quê? Lead. Erro, beleza. Mais difícil achar a Dima do que no Vanilla, pô. Tá. Girando, rodando. Pro outro lado, para não ficar tonto, que eu já tô tonto. Foi. Que isso? Meu conhecimento de morte aumentou 10? O que que significa isso? Ah, aqui tem umas coisas de RPG, né? Como é que eu olho isso, cara, de ponto? E aí, Luan, beleza? E aí, Cassandra? Os diamantes são horríveis de enxergar, é verdade. Parece que o knockback aumentou também, galera. Olha. Parece que tá aí mais longe. Vou procurar aqui, peraí. Cassandra, você perdeu, minha filha. Acabei de salvar o clown de uma centopeia brutona, minha filha. E o clown saiu correndo e gritando: Mestre, vem me ajudar, mestre, vem me ajudar. Você perdeu, Cassandra. O clown gritando. Mestre, vem me ajudar, mestre. Aí eu fui lá caçar a centopeia que tinha matado ele. Perdeu. Foi engraçado ver o clown correndo e gritando.
Cripto de pedra. Onde que ele caiu? Nossa, lá de cima. Da onde que eu vim? Foi daqui? Foi. Deixa eu ver ali, Clau. Vou chegar num lugar seguro pra ver a hotkey aqui. Acho que aqui já tá de boa, né? Acho que já. Ah, mas demorei um monte pra achar. Agora que tem o village, passei no meio. Eu até achei bastante no Vanilla, Cassandra. Eu achei bastante. O Messi que salvou ele, é verdade, não é? Ele sabia que o chat ia. Tava testemunha, o chat aí, ó. Perdeu. Foi um ato de heroísmo aqui. Deixa eu ver aqui. Como é que chama o mod? Controls. Keybinding. E aí, Adriano? No Vanilla tá osso de achar ouro? Eu preciso entrar lá pra mostrar, colocar umas plaquinhas, né, Adriano? Nos caminhos lá que eu tô fazendo. Que tal, hein, Adriano? Você fazer uma farm de ouro no Nether, hein? Como é que chama, galera, o mod lá? Deixa eu ver se fala aqui. Knowledge of Death, que chama o mod? O que eu tenho que fazer aqui? Não tenho a menor ideia. Eu posso escolher uma dessas skills? Eu tenho 4 pontos, é isso? Descrição, não. Fire structures instead of villages. Aí dá pra ir avançando no mod, como é? Coral Stone. Esse mod é muito bacana. Pega tudo de Bone Collector. Esse aqui, Bone Collector. Só pode dois. Ah, porque eu preciso de 3 pontos pra upar pro próximo tier, é isso? Deixa eu ver como é que chama o mod? Options. Deixa eu ver aqui. Esse aqui, Knowledge of. Não tem tecla, cara. O que que tem no. Undo. Andu, na verdade. Coral Tombstone, deixa. Ah, tem o J, mas eu acho que não vai dar problema. Eu acho. Vamos ver. Só aperto o U aqui, tá? E se eu apertar o U aqui? Beleza, não deu conflito, não. Ah, então isso aqui é o HUDzinho dele, tá? XP também não vale a pena, não, cara? Eu acho que. O que você acha? Não vale a pena? Pegar um XP? Só pra pegar uma XPzinha a mais? Porque eu não quero mexer, galera, com Silent Gear, tá? Então a ideia é a gente fazer as ferramentas dos mods. Então mais pra frente pra minerar, a gente pode usar aquela do Immersive, por exemplo. Quer ver? Arroba Immersive. Que eu nunca usei. Que é uma drill.
Drill. Aqui, ó. Essa aqui, por exemplo, do Immersive, tá vendo? A gente pode fazer ela para minerar. Ah, beleza, Clau. Boa. Então a gente pode explorar outras coisas, outras ferramentas. Por isso que eu não quero fazer a do. E eu não gosto, né, do Silent Gear. Beleza, aqui a gente não cai. Tá. Vamos lá, vamos continuar nossa saga por Dimas, porque os únicos que nós achamos estavam em cima da lava. Olhar no teto também, né? Ó, bom que a gente achou bastante redstone. O quê? Zinco, lide, nada de Dima. Não, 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 não. Cara, que knockback é esse que eu tô dando nos bichos, velho? Eu não gosto de knockback, cara. Tá em qual camada? Vou dar uma olhadinha, Cassandra. Aqui, ó. Menos 45. Eu não sei por que eu tô dando esse knockback, galera. Ah, meu Deus! Eu sei! Ele que pôs cara, velho. Ah, meu Deus, não. Guarda aqui. Ele equipou o carinha lá do Artifacts. Oh, de tantos Artifacts tão legais, ele me deu justamente o que eu não gosto, que é knockback, cara. Passou. Cara, essas cavernas não acabam mais nunca, né, velho? Vamos descer um pouco mais, galera. Queria dar. Mas aqui eu acho que. Achei que ia ter mais Dimas expostos aqui, não tem tanto não. Bora, morcego. Eu, hein? Morcego me encoxando, rapaz. Eu sou o Batman. Louco, nem viu. O esqueleto tá me flechando. Eu gosto da menos 56, Cassandra. Mas de acordo com um gráfico lá que tem no próprio Wiki, quanto mais baixo, melhor, tá? Olha isso.
Peguei me matar, não acredito. Desculpa. Não é lobisomem, não? É morcego. Nossa senhora. Ai. Ixi, acabou meu carvão? Acabou o carvão, galera. Vamos voltar lá, fazer mais tochas. É, eu tô achando que vai ser a tática do túnelzinho mesmo, hein? Cara, pra lá ainda tem mais coisa, velho. É muita coisa. Vamos armando isso aqui, ó. Esse é um creeper normal, tá com textura? Eu acho que é textura. Mas é textura que já veio com modpack, cara, porque eu não baixei textura, nada, sabe? Tem um mod que adiciona uns creepers. Às vezes ele é o próprio mod que muda a textura do creeper, né? Pode ser. Exatamente, Basconia. Eu não gosto de knockback por isso, cara. Tururu. Caverna infinita. Olha lá, ó. O único Dima que eu achei. Tá em cima da lava. Brookers não respawnam. É, os plugins não estão funcionando, Adriano. Até bom que você me lembrou, cara. Eu esqueci de falar com o Gustavo. Vou ver com ele como é que tá, se os plugins já atualizaram ou não. Qual é o mod que faz a camada negativa virar Deep Dark? Não sei, tem mod que faz isso, Luan? Sério, Adriano? Ah, você tá zoando. Vai ter jeito não, cara. Vai ter que sair andando mesmo, na raça, em linha reta, tá ligado? Cara, a geração da 1.18 tá bem zoada, né? Do Nether e do The End. Tá bom, tá bom. Pô, eu acho que eu vou botar essas coisas aqui. Ah, filho, não. Toda hora não, né? Já tá gordinho. Ué, eu, hein? Parece minha gata. Ô, minha gata, galera, se você for lá na cozinha, na área de serviço, 50 vezes ela vai atrás de você 50 vezes pedindo comida, cara. É impressionante. Impressionante. Vamos pegar aqui os drops.
Ô, como é que você chega aqui invisível e sai invisível, velho? Sério, Luan? Você tá zoando? Bicho, se você me roubar, eu mato você. Combinado? Eu tô pobre, você vai roubar o clown lá, ó. Olha isso. Bem que eu vi as conquistas aqui, galera. Olha lá. Olha. Não falo nada, viu? Olha lá. O clown tá aqui ainda. Ele tá aqui. Olha lá. Olha ele aqui. Ah, bati! Bati! Acertei! Velho, ele esse mod deixa a gente ficar invisível, cara. Ele coloriu o bichinho. Meu Deus do céu. Olha esse clown, velho. Manjando os mods, clown. Show de bola, galera. Galera, o clown que eu mais gosto de ver é que até. Quanto tempo, clown? 2 meses atrás ele não jogava com mods, cara. Ele dominou os mods de uma forma tão rápida. Aprendeu a mexer com os mods tão rápido que eu me assustei, cara. O que tem aqui pra nós? Oh, Curse of Bones? Chance to apply Bone Shield when hit. Tá, né? Vamos cantar essas coisas aqui. Fazer aqui, galera. Duas picaretinhas. Já vou até fazer mais uma espada, porque. Né? E eu vim pegar aqui carvão, né? Vou pegar carvão e stick. Vamos lá fazer o nosso túnelzinho, galera. Hoje o objetivo é achar uns Dima, de achar pelo menos uns 30, hein? Quem dera, né? Sem fortuna, sem nada. Não vou achar, não. Ah, pode ser, Luan. Pode ser mesmo. Aquela. É. Pode ser. Aqui, ó. Olha isso. Cláudio, foi você que fez isso comigo? Que medo, velho. Dá medo, não, galera? Eu tenho medo disso. Que isso faz? Nada? É só estético? Dá nem um poderzinho? Oh, podia dar ao menos um poder, hein? É porque eu era o Gandalf o Cinzento, Clown. Você não conhece o Gandalf o Cinzento? Quer dizer, eu sou o Gandalf o Cinzento, não Gandalf o Colorido. Eu podia dar ao menos um poderzinho, cara. Sei lá, dropar corante, eventualmente, assim. RGB, pois é.
Vou deixar essa saidinha aqui. Depois a gente faz uma saidinha pra cá. E vamos cavar aqui, ó. Continuar nossa escadinha. Para a camada menos 56. Cinquenta e cinco, 56. Prontinho, galera. Agora a gente cava em linha reta aqui até mandar parar. É bom que eu vou conseguindo bastante deep slate, galera, pra gente começar a construir a base na próxima live aqui. Uma live, eu vou tentar farmar os minérios, os materiais, galera. Aí na próxima live a gente começa a usar os mods, faz uma farmzinha de madeira e de comida com o Create, né? Faz um. Talvez pode começar o Immersive ali. E o Mine Colonies, né? Aliás, o Mine Colonies a gente pode começar hoje, cara. Acho que o Mine Colonies a gente pode começar hoje. Vamos dar uma minerada boa aqui. Ô, gente, vocês têm que me lembrar de passar os anúncios. Eu nunca lembro de passar os anúncios. Pode mexer com as abelhinhas para gerar minérios e recursos, né? Níquel. O que que faz com níquel aqui nesse modpack? Níquel. Faz o bloco. Faz nada, né? Potion Master. Níquel Rod. Usa no Silent Gear. É, não faz nada, galera. Faz Invar e faz Constantan, mas também com esses aqui não faz nada. Só pro Silent Gear, eu acho. Ah, tem Iron Jetpacks. Tem Iron Jetpacks. Olha, o Mine Colonies tem compatibilidade com o Silent Gear. Isso é legal. Isso é legal. Tá, mas níquel não tem muita utilidade, não. Não conheço o Potion Master, Luan. É bacana o mod? Faz umas poções a mais, diferente, como é que é? Agora eu tô quase embaixo da minha base, ó. Tô pensando, galera, se eu faço Mine Colonies aqui ou aqui, ó.
Fica aqui, né? Pega mais espaço aqui, talvez. Ah, é? E é difícil de fazer o as poções? Colocar bloco. Ó, achei um geodo. Nossa, nem um Dima, cara. Olha isso. Tô achando que eu vou acabar a live e não achar nenhum diamante, cara. Isso aqui é urânio. Mais níquel, não. Ósmio, não. Tem um diamante. O diamante não é mais problema, não é mesmo? Ó, eu cheguei até ali. O que é aquilo lá? Ah, eu queria zoom. Ah, aquilo ali são os baús onde tinha o Mimic lá. Catar embaixo primeiro. Oh, tem uma picareta? Temos uma picareta? Não, não temos. Não temos. Não acredito que não vai me dar nenhuma picaretinha, cara. Só dois. Nó, e trollou, hein? Essas cavernas vão se interligando. É diamante, diamante, diamante. Ósmio. Só tem níquel e ósmio, níquel e ósmio.
Oh, podia achar mais um diamante só pra ter uma picareta. Né? Nossa, isso é melhor desviar, né? É, com certeza é melhor desviar. Marcar. Oh, boa ideia. De qualquer forma, a hora que chegar no pocinho da lava é só virar à direita, tá vendo? Vou marcar aqui. Geodo. Meu mapa zerou, Clown. Eu atualizei o modpack e ele, tipo assim, ele duplicou alguns mods, então ele tava crashando na hora de carregar, sabe? Aí eu tive que criar uma nova instância pro modpack, sabe? Aí eu perdi o mapa, zerou todo. Aqui, ó. Tá vendo? Eu tinha aberto. Peraí. Eu tinha aberto aqui na frente tudo, tem umas vilas. A base suas que é aqui pra cima, ó. Tá vendo? Ó. Que eu tinha aberto, eu tinha ido em todas as bases, né? Ué, nem sei cadê mais a do. Cadê a do Oliver? Clown, aqui, ó. Tinha ido lá. Tinha ido aqui no do Froed. Cadê o do Oliver? O Oliver não tem mais? Não sei o que aconteceu, cara. Urânio, zinco. Esse zinco aqui usa para. Engraçado, cara. O negócio do Create aqui, ele processa poucos minérios. Ó, quartzo. Eu achei isso aqui ruim, galera. Ó, ele não duplica o ouro, tá vendo? O Hall Iron, Hall qualquer coisa, né? Ele dá um crushed e um crushed dá 9 nuggets. Então, ou seja, é um ingot, ele não duplica o minério. Isso eu achei ruim. Aqui, ó, deixa eu ver, ó. Cobre, ele processa. Ah.
Tô entendendo agora. O Azuri, então, eu achei um veio disso aqui, ó. Ele nos dá zinco. Dense Construction Block. Tá. O Diorite da Nether Quartz agora, ó. Ó, Crimsite dá ferro. 40% de chance de dar ferro. Não, não é 100%. Ah, e é o Ocrum da ouro. Eu achei estranho que ele não duplica, cara. O verdinho dá o quê? Cobre. Hall Zinc. Tá. Com zinco. Fala zinco cinco vezes rapidinho aí, galera. O zinco a gente faz o brass. Ok. É, o zinco então a gente farma. Já que eu vou mexer um pouquinho com create. Fala aí, Clau. Cinco vezes, rapidinho. E seu Lancer, buenas noites. Como estamos, hein, Froed? Eu acabei deletando, Froed, o outro perfil. Quando eu cliquei para atualizar, ele. Alguns mods. Ele duplicou. Ele não apagou o mod anterior, saca? Aí ficou como se fosse assim, dois create na pasta. Aí ele crasha, entendeu? Então foram vários mods, cara, que duplicou. Aí eu fiquei com preguiça e fiquei puto. Falei, ah, que negócio burro. E deletei e baixei de novo o modpack. Um poço de paciência. Cara, queria achar, galera. Vamos achar só mais um diamante, pessoal. E a gente vai pra mexer com Mine Colonies, beleza? Pelo menos começar ele, tá? Prometo. Prometo pra você. Não ficar a live toda minerando, não. Mas eu queria pelo menos fazer uma picaretinha de diamante. Porque aí eu posso ir no Nether, velho. Eu poderia ir lá, né, usar o portal da galera, mas eu quero fazer as minhas coisas aqui. Ah lá, ó. Hã? E tinha só um. Você tá zoando. Você tá zoando que tinha só um. Não. Aposto foi o Clown que sumonou. Ah, tem mais um ali. Aposto foi. Eu ia falar, foi o Clown que sumonou esse negócio aí, não é possível. Acesso. Você conseguiu, Fred, adicionar lá os acessos? Ué, eu subi um nível aqui, nem tinha visto. Ó. Eu tinha que pegar, sabe o que? É mais ferro, cara. Eu tô achando que eu peguei pouco ferro, galera. Vamos dar só umas olhadas atrás de ferro aqui. Ai, ai. Tá, deixa eu ver aqui o ferro. Ah, o ferro bom mesmo é ali perto da camada zero. Não, vamos procurar lá em cima então. Tu, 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 tu. Meu, meu, meu.
Ah, eu acho que o modpack fala, não fala? Deixa eu ver. Iron. Ah, ele fala, ó. Aqui, ó, camada 15. Melhor mesmo dele é na camada 230. Quê? Villagers, com certeza, Cassandra. Mas eu não tenho villagers ainda. Pegar uns lá mesmo, viu? Na verdade, eu achei duas vilas meio abandonadas, lembra? Na última live. Mas eu acho que aqui, ó. Na camada menos 16, não, né? E a camada 1. Vamos olhar aqui na menos 16. Que acho que vai ter os feritios aqui, ó. Essa música é muito boa, velho. Eu adoro essa música, galera. Catar esse lápis aqui. Boa. Ó! Oh! A baratinha! A baratinha é legal, galera. Dá um chocalho pra ela, ela dança. Vocês viram a baratinha aqui, ó? Olha lá. Você fala picareta de Dima, né, Cassandra? Pode ser mesmo. Só porque eu quero Iron, não tô achando mais nenhum Iron. Ai. Ai. Hup, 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 hup. Veja lá, o homem morcego. Nossa senhora, o bicho tem vida. É, eu acho que vou ter que mexer com as novo mesmo, viu? No início, porque. Iron, velho. Só reclamar, ó. E dois Ironzinho. Véi do céu, que não acaba mais.
Uma galinha aqui embaixo, como assim? Oh, meu Deus, morri, morri. Morri. Caramba. Para o inventário. Acabou minhas tochas. Tá, prometo, galera. Bora, bora, bora. Bora mexer com Mad Colonies. Vamos ver como é que tá esse mod. Eu nunca mexi com esse mod. Olha outro negócio ali. Será que é baúzinho do bem ou do mal? Uai, não me catacou dessa vez, não. Ó, oh, vazio! E essa sacanagem, hein? Ô, melancia. Opa, olha isso aqui. Até queria que ele tivesse o baúzinho, porque aí ele ia dropar o artifact lá. Peraí, peraí que eu já olho, Luan. Deixa eu só. Eu esqueci do chat, galera. Vocês acreditam? Esqueci de vocês. Diamante, vamos ver. Verdade. Diamond. Deep Diamond. Acho que ele dá na mesma, tá? Mas o diamante aqui, ó, tá vendo? Quanto mais baixo, melhor, ó. Ó, tá vendo? Tá seguindo Vanilla isso aqui. Toma, seu goido. Seu gordo. Seu gordo. Vamos fazer tocha aqui. Anvil. A gente deixa aqui. Ué, ele foi pra água. Toma banho. Precisa do supply, não é, Fred? Acho que é do supply, não é? Saber, saber, não sei não. Nunca mexi com ele, mas a gente vai aprender agora.
Ó, diamante foi muito, cara. Diamante não, redstone, ó. Redstone até que foi bem. Ih, lotou meu baú já, ó. Já vai ter que upar o baú. Acho que tem um Iron Chest aqui, não tem? Ó, quer ver? Vamos ver aqui, ó. Arroba. Tá o sono, galera. Mine Colony. E eu acho que a gente tem que fazer aquele supply, que é uma carroça. Não é? Deixa eu ver aqui. Esse aqui, ó. Não é? São cinco baús. Faz assim e temos a carrocinha aí. Tá, agora, galera, onde que eu faço isso, hein? O que que vocês acham, ó? Vou fazer aqui. Acho que eu vou fazer aqui nessa área, ó. Ou eu faço bem pertinho da minha base, aqui, por exemplo, ó. Ô Luan, quem me deu esse livro foi o Froed, cara. Eu não sei mexer com Ars Nouveau. Eu preciso estudar o mod, velho. É porque eu tô meio sem tempo, galera, de entrar aqui para poder brincar em off, entendeu? Eu praticamente joguei naquele dia da live e praticamente entrei na hora da live, saca? E hoje eu consegui entrar aqui uns meia hora antes de abrir a live, cara. Então eu não consegui jogar aqui, Luan. Falta de tempo mesmo, velho. Aí eu preciso estudar o Ars Novo, aprender a mexer com ele. Sacou? Mas vocês podem me ensinar aí também. O Froed que vai me ensinar, na verdade. Nós vamos combinar, né, Froed? E o Froed vai me ensinar aí, o Froed chegando aí, ó. Não, depois eu vou estudar o mod, ô Luan. Precisa ter pressa, cara. De boas. É legal minerar também. Porque o objetivo aqui, ô Luan, não é a gente fazer uma série mesmo e tal. É matar a curiosidade das coisas da 1.18. E é legal ver, por exemplo, como que tá a geração de minérios e das coisas dos mods com esse mundo que vai 64 blocos mais para baixo, por exemplo, sabe? Aí, seu Froed. Ele que me deu o livro, cara, mas eu não sei usar. Eu preciso aprender ainda. Ó, tô pensando em fazer, galera, aqui assim, ó. Deixa eu ver. A gente pode abrir aqui, ó. E fazer uma ponte. Olha lá! Eita, Clau! A gente pode fazer uma ponte pra lá, ó. Ô, e se fizer no subsolo, funciona? E aí, seu Focaló? Buenas noches. Hein? Se eu fizer a colônia no subsolo, funciona? Será? Caçar confusão, né, mestre? Vaquinha. Bem alto quanto, Fred? Uns 30 de altura?
Entendi, Luan. Boa. Isso é o Marcos. Você já viu, Marcos? Será que funciona? A gente fizer, cara, por aqui. Olha isso aqui, por exemplo, ó. Aqui, não cabe? Aí, logo tava caçando um catar, né? Porque ferro é sempre ferro. Tem que abrir, plainar? Não cabe aqui, então? Oh, meu Deus, que bicho é chato demais. Então vamos fazer na superfície mesmo, então, galera. Não tem ferramenta, né, para abrir coisa grande por enquanto. Então vamos lá fazer na superfície. Ou eles já podiam ter feito uma versão, né, que você faz assim dessas vilas? Para subterrâneo, né? Tem que ser no plano, exatamente. Tem que ser no plano. Imagina que legal que seria, cara, pra você fazer. Isso aqui é como usa. Como? Olha que eu vi a plaquinha, o clown. Ó, na verdade, então nós temos três áreas, galera. Temos essa área aqui de floresta. Temos essa área aqui. E temos essa aqui. Ah, se eu clicar com a chavinha nele, eu vou para onde eu morri. Oh, entendi. Show, valeu, Clown. Clown que fez para mim aquele túmulo.
Sabia disso. Gente, eu tô me sentindo um noob, Marcos, com esses mods novos, cara. Vamos fazer na florestinha aqui então. Que aí ficam os villagers morando aqui e eu embaixo aqui nas cavernas. Túmulo? Proed fez também, ó. Esse é o Jonathan. Mas a luz é que faz ser gamer, ô Jonathan. Você achou que era o quê? PC gamer. O que faz ele ser gamer é a luz. Se não tiver luz, não é gamer. Oh, foge desse termo, Jonathan. Gamer, cara. Se você puder, assim. Porque gamer não significa nada, tá ligado? É exatamente isso. Nada. Entendeu? Você tem que ver, Jonathan. É a config do PC, tá? Processador e fica ligado na geração do processador, tá? Que eu já vi PC gamer vendendo aí com um i3 de segunda geração, saca? Tipo, que é assim, é muito antigo, entendeu? E eles vendiam como gamer, tá ligado? E um i3 de segunda geração, cara, você não vai conseguir, vai rodar as coisas com muita dificuldade. Quando conseguir rodar, sabe? Então é isso que tem que ficar de olho, cara. Pega as configs, assim, sabe? Ah, qual é o processador? Qual a geração dele? Entendeu? Olha, aqui tem aquele mod que replanta. Qual é a placa de vídeo? Ah, tem memória RAM? Qual é o pente de memória RAM que tem nele? Entendeu? Qual frequência? É isso que tem que olhar. A placa mãe, galera. Olhem a placa mãe. Estudem a placa-mãe, pesquisem se a placa-mãe é boa. Um computador com uma boa placa-mãe, cara, o resto você arruma depois, saca? Tipo, é isso, assim. E aí, seu Keller? O processador é bom. Isso? Uai, é uma abelha? É um coelho? Um esquilo? Uma formiga? Star. Como é? Star Bundle? Star Bunkle? É um cupim? O que é aquilo? Tá. Tá, vamos tirar essas árvores daqui e a gente faz a nosso supply aqui. Certo?
Beija-flor. Máquina com ele, é mesmo? Ó, legal, cara. Esse Ars Novo, eu acho que eu. É porque eu não parei para olhar ele, galera. E aí eu não dei muita bola, assim. Mas ele parece ser muito interessante, né? Ele me lembra o Asmédica, cara. E eu não curtia muito o Asmédica. Verdade, a luz do LED dá uma diferença muito baixa de custo de energia. É, isso é verdade. Não é o LED que deixa caro, não, cara. Na verdade, o que deixa caro é a fonte. Assim, deixa com de luz, né? É a fonte. Inclusive, pegue uma fonte boa. Isso também é importante. Tem alguém que tá colorido ali também. Quem que é? O Froed? O Froed também tá colorido, agora que eu vi. Aqui, galera. Isso aqui dá para colocar o supply aqui? Vamos ver. Tá, eu boto aqui. Oh! Como é que eu vejo? Mas eu posso escolher outros modelos, não posso? Coloco o Puma Chunky? É isso? Como é que eu cancelo? Cancela. Aqui. Tá. Tá, vamos dormir lá. Pera aí. Descida aqui também e falar com você. Teve um monitor. Comecei ligado. É, mas os computadores de hoje pulsam muita energia, viu, Keller? Aqui em casa, cara, a gente paga caro energia elétrica porque são dois computadores, sabe? O meu e do meu filho. E a gente fica com eles desligados praticamente o dia inteiro, velho. E placa de vídeo consome pra caramba, velho. Placa de vídeo e o computador como em si, né? Tipo, os fãs, tudo, sabe? É muita energia. Tô dizendo assim, Jonathan, olha direitinho, cara. A Pichau, eu acho que eu comprei um PC lá na Pichau. Acho que esse meu aqui, eu acho que foi da Pichau, se eu não estiver enganado. Saca? Só tô dizendo assim pra você prestar atenção nessas coisas. Que às vezes a gente não. Olha, você vê? Que ladrãozinho. Fred, não, pode ficar. Fred, só peço você dar licença porque você vai ficar no meio da construção aí, cara. Ou eu podia ter me esvaziado, né? Como é que eu escolho o modelo? A Acacia Supply Camp, não. Asian Supply Camp, não. Birch, não. Caledonia. Eita! Não. Dark Oak. Não. Ih, não tem nenhum bonito. Fortress. Eu posso mudar os blocos depois, galera? Ah, esse é mais ou menos, né? Por que ele fica assim, piscando? Que tá dentro dos blocos? Inca.
Tem nenhum legal? Legal pra caramba, assim? Tá, vamos ver. Jungle. Não. Eita! Que isso? O que tem esse bloco com a carinha de um gatinho? Não. Django não. Medieval. Ó, tem uns barrel diferentes aqui. Não. Nossa, que feio, velho. Ah, entendi, Keller. Não, pelo isso aqui é tipo o centro da vila, não é? Ah, esse é o menos ruinzinho, ó. E aí, seu Drake, de beleza? Oh, e como é que é? Depois, tudo que eu You're construí vai ser no crazy. mesmo estilo. I love it. Eu queria um, sei lá, Sandstone. Não. Space War. Um Space War de madeira? Oh, aí não, hein? Space War de madeira? Esquisito. Gilby, valeu pelo follow, seja muito bem-vindo ao hospício aí. Fica à vontade para trocar ideia com a gente. Tá os barcos? E aqui é o quê? Decorations. Trulduarve Supply. Esse aqui é legal. Ah, mas eu achei esquisito, galera. Ah, eu acho que eu vou ficar com esse aqui, hein? Ah, eu vou ficar com esse aqui. Eu gosto dessa madeira do Nether. Isso aqui fica estranho, mas eu gosto da madeira do Nether. Oh, peraí. Ele vai construir isso aqui automático para mim, ou eu preciso pegar esses materiais para ele? Valeu, seu Keller. Valeu, cara, a presença aí. Muito obrigado, Keller. Apareça sempre, seu Kelly, não suma. Tem que ir falar com o cara que formatar o PC. Beleza, Jonathan, vai lá, cara. Esse o quê, Fred? Não entendi. Se esse mod for o Mine Colonies, esse é automático. Ah, o primeiro é automático, o supply. Os outros eu tenho que fornecer, é isso? Show. Essa base é de grátis. As You're próximas tem crazy. que fornecer material. I love Beleza. it. Beleza. Rafa, valeu pelo follow. Seja muito bem-vindo aí, cara. Aqui voltou, né? É, voltou. Não, vamos pegar esse aqui do Nether, então, ó. Hã? O que vocês acham? Como é que faz pra subir um? O que é isso aqui? O que é isso? Putz, ele não fala, não tem legenda, cara. Não. Aqui. Aqui. No nível do chão, mas legal, né? O que é isso no meio, será, hein? Não entendi, cara. O que ele faz? Não, ele vacaiou aqui, ué. Vacaiou não, telhado ali, ó. Olha lá. Aqui, ó. Melhor, não é? Aqui, ó, vamos tirar essa árvore aqui.
Ever found what I'm looking for? Fazer uma vila lá no Nether, hein? Ever found. Chega ali um pouco pro lado, só para sair ali daquele canto, ó. Aí, ó. Depois a gente acerta aqui, ó, o terreno. Bota uma terra aqui. 360? Acho que não, hein? Girar 360 graus não é esse aqui, ó. Cadê? Esse aqui, né, não? E essa setinha aqui é o quê? Essas madeiras perto, a gente construir nossa primeira basezinha. Será que hoje a gente já consegue fazer uma primeira casinha? Não sei se precisa de muito material caro. Beleza. Estranho, né? Cavar assim e o bloco não sumir. Aí, beleza. Tá. Como é que eu faço então? Deixa eu tirar esse chunk. Ah, clico aqui. E aí? Não foi. E agora? Por que que não foi? E pôr um bloco? Como assim, cara? Faltou chão na direita. Aqui? Aqui é. Alguém consegue dormir? Consegue dormir, Fred? Vou lá dormir, galera. Pera aí. Ah, o Fred consegue. E agora? Clico aqui. Aqui. Não é aqui? Parece que tá faltando terra ali onde tá vermelho. Acho que não, cara. Agora tá. Será que tem que estar vazio ali? Tô entendendo, cara. Not solid. E aí? Tá vendo? Não tô entendendo, velho. Agora tem dois marcado, cara. O que que eu fiz? Crashou. Não, o chão eu tirei e crashou mesmo, galera. Agora vai, não foi. Estou começando a me lembrar por que que eu nunca animei mexer com esse mod, hein?
Achei que era mais fácil, cara. Achei que era só clicar e pronto. Mas fechei das 9 horas. Ela vai ficar preta aí, galera, durante um tempinho. Deixa eu ver se eu mudo aqui. É mesmo, Drake? Ô, louco. Acho que você ativou um backup do modpack. Eu não. Só cliquei na tecla, achei que era para atualizar. Não achei bugs, tá tudo certo. É, vamos ver lá, galera. Descobrir por que que tá, por que que não deu certo. Eu não caí não, Fred. Crashou o modpack. É, eu sei, Luan. Só pra não ficar tela preta, cara. Só pra não ficar tela preta, entendeu? Crashou. Erro, não sei que lá. É, exatamente. Ainda bem que é o ponto 18. Se fosse um ponto 16, demorava 2 anos, cara. Né? Ô, galera, vocês não me lembram de passar o ZAD. Passei 2 AD nessa live hoje. E eu vou tô precisando de passar AD, Luan, porque meu monitor vai estragar, eu vou ter que comprar outro e monitor tá caro demais. Prontinho, prontinho, seu Luan. Agora está certinho. Agora está certinho. As you were, as you were. Tentar lembrar o quê, Luan? Ah, de passar o AD? Nossa, eu tava olhando, Luan. Aí eu pensei, bom, quando ele começou. Porque meu segundo monitor, na verdade, galera, não é um monitor, é uma televisão. Que é de 2010. É uma televisão HD. Tá. Cresceu uma árvore no meio da área. É isso mesmo? Tá, não pode clicar naquele negocinho, galera. Vamos ver de novo. Ó, criei aqui. Esse aqui. Isso. Chega pra cá. Pior que agora eu não tô enxergando lá atrás. E clica aqui. Ué, não pode é sair, cara, do. Aí, ó, eu não saí, ele fez direitinho. Por que que o Froed tá tendo acesso aqui e eu não tenho acesso no dele? Tá, esses aqui são baús. Uia! Aí eu gostei, hein?
Legal, eu consigo farmar isso aqui? Consigo! Ah, legal, legal. O chão aqui depois a gente troca, beleza. Que não é uma vila ainda. Tá, e aí, o que que eu faço agora com isso? Isso é só uma base? Olha! Olha! Town Hall! Ah! Deixa eu guardar essas coisas aqui. Tá, vamos lá então. Town Hall. Town Hall. Town Hall. O Town Hall é a prefeitura, não é isso? Ô, oh, o que que. Ah, se eu apertar Shift ele corta a árvore inteira, velho. Ninguém falou nada. E aí, Thiago, beleza? Buenas tardes, buenas noches. Só para ter certeza, o Town Hall é o centro da vila. Esse Town Hall que é o centro da vila, beleza. Olha, se segurar shift, ele corta a árvore inteira, galera. Não, ninguém falou nada. Olha aí. Olha aí. Ou é só se cortar? Acho que é. Ah, se cortar o de baixo, não precisa nem segurar shift. Isso foi dito várias vezes, você que não deu bola. O quê? Olha, podia ver o Town Hall aqui, assim, hein? Com a bela vista ali, ó. Hã? E vamos tirar essas árvores aqui, ó. Tá, qual que é o tamanho desse Town Hall? Dá pra ser aqui, ó? Nessa área? Deixa eu ver. Ah! Town Hall. Ah, ele vai ocupar essa área toda. Nossa, é grande, velho. Ó, esse é bonitinho. Olha isso. Inca. O que que é isso aí, Inca? Parece uma igreja. Vamos fazer tudo de Warped, galera. Vamos fazer de Warped e o entorno, assim, as ruas, o negócio a gente faz de Deep Slate. Acho que vai ficar legal, hein? Base War. Que estranho isso, cara. Nossa, essa é maior que a outra, hein? Umas são maiores que as outras, né? Que é isso? Que é essas estruturas, velho? Eu não entendi. Oh, isso é legal, hein? Ó. Oh. Oh, esse é muito legal. Ah! Harvest Moon.
O Warped. Tá, vamos ficar no Warped aqui. Isso. Aí a gente chega ele pra cá e depois acerta o terreno ali, né? Aqui, por exemplo, ó. Não, aqui. Ó. Ó. Não. Mais pra cá. Aqui. Coisando ali, ó. E aí, o que que eu faço agora? Eu coloco esse cara no lugar desse aqui, é isso? E aí ele funciona? E eu vi zumbi ali. Deixa eu fazer outro machado lá, galera. Pera aí. Ó, tem que fazer um elevadorzinho pra cá depois, hein? Para os levels, vou mostrar. Levar mais terra aqui, ó. E aí a gente faz o entorno lá com o Deep Slate, cara, depois. Acho que vai ficar legal. É você usando esse negocinho aí, ó, do Artifacts que faz peidar. Aí, ó. Tá, vamos lá, vamos tirar essa árvore aqui. Tirar essa aqui também. Gente, eu ralando aqui pra cortar essas madeiras, velho. Não acredito. Deixa eu ver. Ah, vamos ver os níveis. Pera aí. Isso, aí tá bom. Eu tenho que colocar esse bloco embaixo? Tomara que não, né? Vamos ver os níveis, vamos ver os níveis. Nível 2, nível 3. Ó. Que é isso? Essa árvore é de verdade? Não. Ah, tá. Tá. 4, 5 é o máximo. Vai ficar legal. Gostei, o que vocês acharam? Ah, essa ainda não gasta? Ô, louco. Queria ver de cima. Ó, oh, legal, hein? Hã? Por quê, Paulo Afonso? Tá, então vamos lá, ó. Level 1,
Warped Town Hall. Aí eu clico aqui, é isso? E esse negócio? Eu tenho que colocar ele nessa altura aqui? Ele tá virado pra lá, cara. Será que eu giro, galera? Deixa eu ver aqui se eu girar. Quer ver? Vamos ver o level 5. Faz, eu acho, né? Olha dentro! Que show, velho! Eu coloco esse cara aqui, não? Use build tool. Tá. Pera. Aí sai aqui, né? Level 1. E agora? Tá, ele colocou no lugar. No new colony found. You do not quarantine your own colony. You are able to create a new colony here. Create new colony. Tá, beleza. E aí? E aí, e agora? E agora, galera? Oiá! I serve with pleasure. Tá, e aí? Precisa, mas aonde que fala? Aonde que eu. O que aconteceu? Pô, por que que essas árvores estão se plantando, cara? Que isso? Por que que tá plantando árvore? Não tô entendendo, galera. Não tô entendendo. Chat do Mine. Build options. E agora ficou virado para lá. Build Jobs, tá? Não pode clicar em pegar. Builder. Não tô entendendo o que eu tenho que fazer, cara. Podia ter um livrinho, né, velho? É tão bom quando os mods têm wiki. Facilita tanto a nossa vida. Tem que fazer a Builder's Root. Algo do tipo. Pera aí, então. Vou fazer lá. Builder's Root. Então não era esse que eu tinha que fazer primeiro? Primeiro tem que fazer o Builder's Root. Não tô entendendo, é nada. Mod confuso, cara. Deixa eu ver aqui. Builder's Root. Tá. Madeiras, porta e um builder. Também tá entendendo, Basconia? É, o mod não é tão intuitivo quanto eu pensei, não, sabe? Por que que não tá escrito ali, né? Tipo, cara, ah, beleza, townhouse. Primeiro, você tem que construir um supply. Não sei para quê. O townhouse podia ser o supply, saca? Não sei por que as duas. É legal, confia. Eu não, Drake, bota fé, cara, que é legal.
Só digo que é meio confuso para quem nunca mexeu, sabe? Por que que isso aqui não é o townhouse, saca? Você constrói aqui, beleza. Aí poderia vir aqui nesse cara que estaria dentro daquela casa, e ele falava assim, ó: "Agora você precisa tal coisa". Entendeu? Rename Colony. Eu nem sei o nome da minha colônia. Maastricht Colonies. Ok. Tá, vamos fazer o Builder Hunt, galera. Então. Builder Hut. Não é isso? Builder Hut. Faz sentido. Faz sentido, né? Precisa do builders para ele construir, né? Então você faz o construtor para ele construir. Faz sentido. Entendeu? Faz sentido. Não é de todo assim, sem sentido, não. Mas eu acho que poderia, né? Tipo, ter uma ordem mais clara das coisas. Beleza? Tá. Fiz o Builder Hut. Aí eu vou ter que construir ele lá também. Quem vai construir o Builder Hut? Tá, o Builder Hut pode ficar por aqui, será? Ou é melhor, na verdade, como a gente vai expandir para lá, é melhor colocar ele por aqui, né? Não é? Vou colocar ele por aqui assim, ó. Vamos ver. Builder, isso. Só que a gente vai querer o Warped. É aquilo ali? É o tamanho da nossa vila? Isso aqui tudo é a nossa vila? Mas, ô Fred, você pode me ajudar só meio que me tirando as dúvidas, cara. O resto eu quero ir fazendo, saca? Porque você já tá cheio de recursos, já tá boladão, entendeu? É a madeira? As árvores ficam coladas, cara, uma na outra, e as folhas não desmancham. Dá uma agonia. Que é isso, limão? Meu Deus, velho, quanta frutinha! Tá. Acho que dá mais trabalho limpar a área do que qualquer outra coisa, né? E aí, Jordan, beleza?
Bom, bom. Tá. Vamos botar aqui. Aqui. You're crazy. I love it. Victor! Valeu pelo follow aí, cara. Seja muito bem-vindo. Hoje estamos apanhando do Mine Colonies. Quer dizer, aprendendo a jogar com Mine Colonies. Aqui. Hoje tem que estudar esse mod, cara. Achava ele que ele era mais intuitivo. Mas não é tanto, não, viu? Jogar essas coisas tudo aqui. Tá. Vamos catar tudo aqui, os blocos. Beleza, beleza, beleza. Beleza. Tá, aí agora, galera, tá? A gente faz aqui e dá ok. É isso? Tá. E aí? Deixa eu ver se ele fala o que que é ali, ó. Ah, bom trabalho. O local aí do Builder's Hut. Ah, de qualquer forma, não é o bastante. Você precisa de acesso. Acessar ele, clicar no Build. Soon your system will be creating new structure for the colony. Ok. Deixa eu ver. Tá, e agora? Tem que contratar um trabalhador? Ah, não. Aqui, ó. A mulher pegou aqui, ó. Ela pegou. É isso, não é? Ela é a construtora? Muito confuso, cara. Estou confuso. Cadê ela? Aqui, ó. Essa é a builder. Ok. I get to build it again? Vai construir, anda. Tá, ela é a builder. E agora? Essa mesinha é bonitinha. Sim, Aldemot 7 na 1.18, Victor. Agora tem que fornecer o que precisa para construir. E onde eu vejo isso? Build Options. Build Options. Tá. Eu preciso fornecer isso daqui para ela? E aonde eu coloco isso? Então vou ter que ir pro Nether. Não sei o que que eu fiz aqui. O que eu fiz? Eu requisitei alguma coisa. Ai! Aqui? All itens. Quero de resource, nada. Ah, ela vai começar a trabalhar. Tá, agora onde? Ah, aqui apareceu.
Tá, dei as tochas pra ela. Ah, então vou ter que farmar, galera, os Warped. Tá. Beleza. É, então, galera, eu vou ter que ir pro Nether pra farmar Netherrack, farmar esses materiais aqui. A gente já tem a negocinha, então... 800 Netherrack. É, o Netherrack é bom que é fácil, né? Não, vou farmar agora não, Draked. Já tem 3 horas de live, cara. Eu tô cansado já, cara. Fica pra próxima live. Eu acho que sexta-feira, galera, eu vou fazer live aqui de novo, tá? Aí a gente pode avançar mais. Beleza? O que ela tá fazendo? Ela tá colocando bloco? Acho que ela tá puta que tá sem material, ó. Get to build it again? Ah, mas legal, galera. Legal. É confuso, mas é legal. Animei de testar esse mod? É, Basco, não, ele é... Esse mod, Basco, ele é legal. Eu achei ele pouco intuitivo, porque eu nunca mexi com ele. Mas ele é legal. Se eu vi a base dos meninos, cara, é muito legal. Você consegue fazer farm de madeira. Eita. O que aconteceu? Legal. Eu vou tentar dar uma ajeitada, galera, nessa área aqui também. Ah, teleportou. Até assustei. Ó. De repente, parou de Nether. Como que você sabe que ela tava pedindo uma pá? Legacy. Olha, chegou mais uma. Eu acho que sim, Freud. Como que você sabe que ela tá pedindo uma pá? I need a shovel. Ah! Pô, mas tem que ser Blue Bright Wood Shovel? Não pode ser qualquer shovel? Aí trollou. Ah, tá, mas pode ser qualquer uma de madeira, é isso? Bom, menos mal, né? Então deixa eu ver aqui, peraí. Vamos fazer aqui. Ué? Ah, isso é nest. A gente tem crafting table aqui dentro, ó. Ah, meu Deus, são 4 baús, galera. Não, são 2 baús. É, são 2 baús. Aqui, ó. Ah, minha... Como é que eu dou pra ela a pá? E aonde que eu coloco essa pá? Eu dropo? Not good enough, eh? Ela pegou. I serve with pleasure.
Não tem inventário aqui, Froed. Aqui não tem inventário, cara. Coloca no inventário do bloco. Ele não tem inventário. Aqui eu vejo o que está no inventário, tá vendo? Ó, beleza. Aqui não é inventário. Não tem inventário no bloco. Inventory embaixo. Ah! Agora sim, pô. Tem sim, Fred. Falei que tinha inventário aqui, velho. Tá vendo? E aí, só Cizi? Tá. Beleza, galera. Então, seguinte. Vamos deixar na live de hoje por aqui. Eu vou tentar ir no Nether, ver se eu já acho pelo menos um bioma de basalto. Pra gente farmar bastante basalto, tá? E vou tentar farmar antes da próxima live esses caras aqui, certo? Precisar de bastante bone meal, né? Ou então achar uma floresta azul dessa lá no Nether. Mas beleza, gostei. Gostei desse telhadinho. Achei legal. Esse telhado é bem legal, né? E aí, Heloíse? Chegou no fim da live? Pois é, Heloíse. Hoje eu tô aqui apanhando, aprendendo a mexer com Mine Colonies, Heloíse. Você conhece esse mod? Aí, ó. Esse aqui é uma casinha inicial, tipo uma base inicial. Aqui vai ser a prefeitura. E ali vai ser a casa do construtor. Aí a gente constrói em volta aqui, ó. Pode construir aqui, ali, ali. Aí sim. Agora eu entendi mais ou menos como é que funciona essa parada. Esse aqui. Deixa eu ver. E esse aqui, velho? Como é que constrói esse aqui? Permissions. É isso aqui, ô Froed? A Dead Player. Cadê? Qual que é o nick do Froed? FL Froed. Deixa eu ver. Permissions. É aqui que adiciona? Não sei. Permissions FL Froed. Assim? Tem o E? Tem o E. Neutral. Friend. É isso? Que susto! O que que foi isso? Caramba! Esse mod, Eloise, você vai criar uma colônia, né? Que é o que nós estamos criando aqui. E aí tem uns NPCs, tá vendo? Aqui, ó, ela tá cavando e eu preciso vir para ela e fornecer esses materiais aqui, ó, basalto, netherrack, tá vendo? E aí eu forneço isso para ela e ela vai construir aqui pra gente a casa. Uma casinha, sabe, pré-setada. Não era pro seu nome estar aqui, Froed? Não sei. Citizens.
Olha lá, ó, nós temos quatro pessoas na vila, tá vendo, ó? Ah, alguns são mais atletas que outros. Uia. É, a Sol Saoirse aqui, ó. Ela não é ágil. Work is order. Happiness. Tá, beleza, galera. Vamos encerrar na live por hoje, tá? E na sexta-feira. You're crazy. I love it. 4LW, valeu pelo seu follow, seja muito bem-vindo aí. Sinta-se em casa. Nós estamos encerrando a live de hoje, tá? Mas sexta-feira, galera, a gente volta aqui no Aldemodes 7 para avançar um pouquinho mais, tá? E amanhã, galera, amanhã é quinta, não é? É, amanhã é quinta. Tem a live de GTNH, show de bola, live co-op com o seu Art Puck BR, beleza? Então espero vocês amanhã, tá? E saiu o vídeo lá no YouTube também, galera. Confira o vídeo. Tem edição nova. Agora eu tô chique, Cassandra. Eu tô com editor pro YouTube. Olha isso. Hã? Assistam lá, galera. Deixem lá o feedback da edição de vocês. O que vocês acharam lá da edição do Damian? O Damian que editou o vídeo lá. E eu sei que o som da música tá alto, um pouquinho alto. A gente já arrumou para os próximos vídeos aí, tá? Estou chique. Mestre embestou. Ficou com... Agora tem editor. Galera, vou mandar vocês lá para Tonton, tá? Tonton, minha querida. Boa noite, pessoal. Muito obrigado pela companhia de todos vocês em mais uma live, tá? Espero que vocês tenham pelo menos se divertido, se entretido, beleza? Quem não conhece aí, ó, o canal no YouTube, gostou do conteúdo que a gente faz aqui, esse jeito meio besta de ser e tal, segue lá no YouTube, acompanha os vídeos, deixa lá um feedback pra gente que ajuda demais e anima demais, beleza? E é isso, bora lá, Tonton. Ah, meu Deus do céu, olha isso, cara. Achei que o pessoal ia dormir. Deixa eu deslogar. Melhor. Antes que eu morra. E meus villagers morram. Então é isso, galera. Valeu, muito obrigado e até amanhã. Fui!